E aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui na Travessa Flamínio Bellini Carry, ou Carry. E aqui o início da Vladimir Cardoso Gonçalves. Vamos fazer agora o projeto Rua a Rua, aqui nessa rua, item a item. E mostrar buracos, tampa dessa aberta e solta e problemas da rua. Projeto Rua a Rua, o ataque do vampiro. Você acabou de ver o projeto Rua a Rua, na Rua Travessa Bellini Carry. Tampa da Sabesp, com buraco,
buraco na rua, buraco na calçada, mato na calçada, sujeiras. Projeto Rua a Rua. O ataque do vampiro.